Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair, o ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de... Fala galera, ó, comprei o radinho aqui, pá, tá ligado? Chegou em perfeito estado, na hora que meti na tomada já tava funcionando. Já coloquei aqui pra carregar, já tá carregando. E daqui a pouco, fi, é só usar e aproveitar à vontade. É só colocar nos encaixezinhos aqui e pronto, tá carregando. Aí veio o USB, o cabo USB e o carregador funcionando perfeitamente. Amostradinho, eu gosto assim. Chegou no tempo bom. Vou carimbar sua passagem.